É isso aí, galera, mais um defeito encontrando aqui no Iveco 35S14 Euro 5. O problema aqui, o segundo motorista tá fazendo barulho no motor. Eu andei, realmente ouvi o barulho no motor, em segunda, terceira marcha sente o barulho, né? E identifiquei o problema, né? Eu vou pedir, você liga para mim o veículo, motorista? Obrigado. E vou mostrar para vocês aí, galera. O problema do barulho no motor é que tá soprando aí no bico injetor, ok? Ele vai ligar o carro primeiro. Dá para se ouvir já um barulho soprando, mas para identificar, eu vou usar nada menos, nada mais do que um regador. Não precisa acelerar não, motorista. Vou jogar um pouquinho de água. E olha aí como tá soprando aí o bico injetor, ó. Segundo cilindro aí, soprando o bico aí, ó. O problema do barulho do motor é isso aí. Basicamente o motor aqui só está trabalhando com 3 cilindros, né? Mais uma vez aí, ó. Pondo água, ó. Olha como cospe lindo. Dá uma aceleradinha, motorista. Olha aí, ó. Eita, bexiga. Eita, aí que cospe. É isso aí, ó. Valeu, motorista! Pode desligar, deixa ligado um pouquinho aí para tirar essa água aí e soprar o resto da água aí. Então o problema aí hoje, ó, barulho no motor, soprando aí no segundo bico injetor. Nada menos, nada mais, usei aí, né, uma água aí para identificar de fato aí o problema, ok? Então o problema hoje no barulho do motor, galera, é o segundo bico soprando. Uma dica bacana aí, pôr água aí em cima aí dos bicos. Aqui é ter que tirar o bico, injetor, esperar esfriar, claro, o carro, né, tá muito quente, tá desde as 6 horas da manhã funcionando esse carro, segundo o motorista, né? E vou esperar esfriar, tirar o bico, fazer um assentamento, limpeza e resolver esse problema. E é isso aí, galera. E um pouco do nosso trabalho aí, ó. Bastante serviço. Tô rodeado de Iveco 35S14. E aí o cliente aguardando para ser atendido. É isso aí. A casa bombando. Mostrar um pouco do nosso trabalho aí, né? Tem Iveco de tudo que é jeito aí, galera. Tem Iveco de frente, Iveco de lado. Tem Iveco levantada, Iveco aqui. As costas já tá acabada, né? Suspensão, né? Arrebenta as costas mesmo. É isso aí, galera. Muito trampo. Iveco, tem até carro em cima da plataforma aí, Constellation, Iveco 70C17, que conheceu o cliente aí no canal no YouTube, tá aí para nós resolver o problema. Tamo com Volkswagen, outro Iveco 70C17, motorista de Santos aguardando aí, né, com o seu Mega Volks 850, não, opa, é 540, galera. Já é cliente aí, já é da casa, né? Bom, como muitos outros clientes aí. Bom, o HR, Ducato fazendo motor, tá verdadeiro desafio. Tá bombando a casa, hein, Japa? É isso aí, Rony. Tamo a todo vapor aí. E ainda com a equipe desfocada, né? É. Vem, Nico! Nico, fique bom logo pra voltar aí aos trabalhos. Bom, a dica hoje aí foi como ver o barulho do motor e identificamos, né? Mais um problema aí, ok, galera? Então fechou aí mais um pouco aí do nosso trabalho. E agradecendo toda a galera que é inscrito no canal no YouTube. Quem não é inscrito, se inscreve, galera. Dá seu joinha aí, que é a motivação aí para nós seguir em frente aí com nossos vídeos aí, né? Dando dica aí pra galera aí que é do canal do YouTube. Certo, Japa? É isso aí, valeu!